Bem, aí a apresentação teatral, né, do bairro Canto da Várzea, tendo à frente aí, como sempre, Bianca Gabriele, André Feitosa e o Ronald. E agora, como não poderia deixar de ser, nós vamos ter que apresentar, e sempre com muito prazer, as beldades, as belezas do bairro. Vamos chamar então, aqui no palco, as garotas Nara, Carla, Renata e Jennifer. Cadê o som, meu irmão? Vamos lá. Can you feel me? Call my world.
de beleza e simpatia aqui do bairro Canto da Várzea. As garotas Nara, Carla, Renata e Jennifer. Realmente todas com pinta de modelo se apresentando aqui, acompanhadas de seus parceiros, seus partners, aqui no programa do Arico Carvalho. Essa é a última parte do desfile do Canto da Várzea, desafiante da Lagoa Comprida. Nossos jurados aqui atentos todos. Temos aqui Vanessa Rodrigues, garota TV Pico, Ana Jara, dançarina e coreógrafa do Grupo Cultural Admó, Daiane Borges, modelo do bairro Passagem das Pedras. Jurados que vão, portanto, têm a responsabilidade de julgar hoje e tirar daí dois bairros vencedores hoje. Bom, e se são bonitas de máscara, imagine sem máscara, né? Apresentação do bairro Canto da Várzea. Ainda tem ainda as crianças ou não? Tem não, Valtânia? Bom, estava programado aqui também um casal mirim que não apareceu. Portanto, se encerra aqui o show do bairro Canto da Várzea.